princesa linda, é para você esta mensagem de amor, para dizer que tu és a musa da minha vida e a inspiração para cada linha que escrevo. Com amor, carinho, paixão e muito desejo de tê-la ao meu lado, em meus braços de amor, é que te escrevo esta cartinha, pois eu encontrei em você não apenas uma parceira para a vida, mas uma alma gêmea, uma mulher para compartilhar meus sonhos e todos os meus desejos. Com gratidão e um amor tão intenso e grandioso em meu coração, eu celebro nosso amor e dedico a você estas minhas palavras, as quais, enquanto eu escrevo esta carta, saiba que os meus pensamentos vagueiam pelo futuro, um tempo onde nossas promessas de amor que agora fluem do meu coração serão plenamente realizadas. É com um sentimento de certeza, meu bem, e uma profunda esperança que eu projeto nossas vidas e nossos dias vindouros, sabendo que o nosso amor continuará a crescer todos os dias. Eu amarei você com uma intensidade tão forte e gostosa. Em todo amanhecer, reafirmarei meu compromisso e amarei cada sorriso seu, cada expressão do seu rosto. Amarei você por inteira, minha doce e preciosa mulher. A cada dia o nosso amor se renovará, e eu cuidarei de você em todos os momentos. Cuidarei do seu coração e dos seus sentimentos. Me dedicarei a ti como um verdadeiro homem deve fazer. Me aprofundarei em conhecimento para poder te amar, e encontrarei no futuro mais e mais motivos e formas de te conquistar todos os dias. Por isso, meu amor, que o nosso futuro será um presente. Um presente lindo que celebraremos a todo momento. Seja na alegria ou na adversidade, eu cuidarei de você. Estarei ao seu lado oferecendo apoio, conforto e beijinhos carinhosos. Pois te amar é também estar nos momentos de dificuldade e de conforto. Celebraremos nossas conquistas juntos. Vamos viver apaixonados, unidos pela força do nosso amor. Nesse futuro que planejo viver ao seu lado, estarei sempre atento, escutando você com atenção e respeito, valorizando suas opiniões, te amando, pois isso significa também respeitar a sua individualidade feminina e compreendendo as suas necessidades. Vamos conversar bastante, pois a gente se entende, meu amor. Juntos somos um casal perfeito. Nesse futuro que eu planejo ao seu lado, eu quero compartilhar todas as suas vontades e estar junto de ti durante todas as suas esperanças. Pois tu és a companheira com quem desejo explorar cada possibilidade da vida. Juntos, meu amor, construiremos um futuro repleto de felicidade. Teremos grandes realizações, um lar onde o amor será a base de tudo que vivenciaremos.
Eu estarei contigo, meu bem, pois meu amor é exclusivamente seu, somente seu. Honrarei nossa relação com integridade e lealdade, pois te amar é também ser digno da confiança que você deposita em mim. A cada passo em nossa jornada, estarei pronto para reafirmar meu compromisso e manter a chama do nosso amor acesa, pura e verdadeira. Minha vontade é te amar demais, com o jeitinho gostoso que só esse poeta sabe amar. Quero proteger seu doce coração, pois para mim é um privilégio incomparável ser o guardião desse seu coração, meu bem. E com carinho e dedicação vou assegurar que o amor que sinto por ti seja uma fonte inesgotável de alegria e prazer, e que te traga segurança em toda a sua vida. Enfim, minha querida, eu quero te amar cada dia como se fosse o único. Quero criar lindas memórias contigo e viver cada momento de amor com intensidade, pois é assim que eu me sinto de verdade, um homem apaixonado, louco por você, que sente no coração o prazer de amar uma mulher tão fantástica e linda, que enche o meu coração de ansiedade. E louco de amor, eu te escrevo essas palavras, pois enfim, minha querida, quero prometer-te um amor que persistirá por toda a nossa vida. Através dos anos, um sentimento inabalável e inconfundível, que vai enfrentar todas as tempestades, pois o nosso amor, ele é forte e duradouro. E com carinho e dedicação, meu amor, estarei ao seu lado. Estarei para sempre com você, independente do que vier. Pois com amor e a esperança de um inabalável futuro lindo juntos, eu dedico a minha vida a declarar o meu amor a você, hoje e para sempre. Com todo amor, te escrevi estas palavras, minha princesa. E eu espero que elas tenham tocado seu coração. Se esse for o caso, abra o seu lindo coração nos comentários, declare o seu amor e nunca se esqueça que você é a mulher da minha vida. Eu te amo demais, minha princesa, e te envio um beijo gostoso e apaixonado desse poeta que te ama demais, minha doce donzela, minha querida.